Gente, o Isa decidiu ir embora. Levou a Ayla com ele pra mim poder fazer o vídeo direitinho. E toda vez que eu tentava falar, ela ficava... Que é a coisa mais fofa do mundo, mas aí a gente não consegue conversar. Espero que esse vídeo funcione, porque a gente tá no ar livre, então tem os barulhos da natureza solto por aqui. Não trouxe muito bem o tripé, então tá literalmente assim a minha vista. Eu amo ficar ao ar livre demais. Eu acho que é super relaxante. É, eu não ligo muito pra bichinho, essas coisas. Esse terreno lindo que vocês estão vendo nas filmagens é um terreno baldio do lado dos nossos apartamentos que a gente tá morando. O Isa sempre sai pra correr quase toda manhã e ele encontrou esse lugar, tipo, é literalmente bem atrás do nosso apartamento. Então é muito gostoso, a gente tem vindo aqui bastante. Só pra relaxar, eu quero vir mais até, trazer a Ayla um livrinho, um brinquedinho pra ela, um lanchinho pra ela talvez, porque agora ela tá colocando tudo na boca. Mas esse não é o assunto do vídeo, quero dar continuação à nossa série, sendo uma pessoa agradável. Já exploramos tantos aspectos sobre sendo uma pessoa agradável. Um tempo atrás eu até parei de fazer vídeos especificamente sobre sendo uma pessoa agradável. Eu via e ainda vejo o meu canal inteiro sendo mais ou menos sobre isso, de alguma forma indireta. Mas eu também gosto de fazer vídeos mais diretos também. Então esse vídeo vai ser um desses vídeos mais diretos ao ponto de sendo uma pessoa agradável. A gente já explorou a importância de ser uma pessoa agradável, por que que isso importa. Uma característica que eu acho que realmente é muito distinto na vida de pessoas agradáveis é que pessoas agradáveis, elas valorizam o tempo dos outros. Aquelas pessoas que a gente é atraído por elas, normalmente essas pessoas, elas sabem valorizar o tempo de um ao outro. Quando alguém valoriza o meu tempo, eu sinto amada por aquela pessoa. Eu sinto que aquela pessoa me vê, que aquela pessoa me valoriza, porque ela tá valorizando o meu tempo. E eu pensei em três coisas que, na prática, mostram pras pessoas que você valoriza o tempo delas. Primeira coisa, bem óbviazinha, mas eu acho que é realmente muito válido, é quando a gente é pontual. Eu tô trabalhando muito nisso na minha vida, porque eu acho que eu tenho uma má fama de chegar atrasada nos lugares. Mas eu tô realmente trabalhando muito pra mudar isso, tipo, em mim. E não só em mim, mas tipo assim, no meu histórico, sabe? Eu quero mudar isso de agora em diante. Não só de agora em diante, faz alguns meses que eu tô tentando chegar na hora nos lugares. Quando eu marco com alguém, eu quero valorizar o tempo dela e mostrar pra ela que eu tô valorizando o tempo dela, não chegando 10 minutos atrasado, 20 minutos atrasado, nem 5 minutos atrasado, sabe? Eu tô realmente tentando chegar na hora que eu marquei. E mais do que tudo, acho que isso requer muita organização. Indiretamente, a gente tá dizendo que a gente não valoriza essa pessoa o suficiente pra se organizar pra chegar lá no horário. De priorizar, de valorizar esse tempo dela, a gente tá desperdiçando o tempo dela. Eu acho que isso é algo muito sério. Eu tenho tentado realmente trabalhar muito em mim, de me organizar pra chegar na hora que eu combinei com as pessoas, porque isso mostra que eu respeito ela, que eu valorizo o tempo dela e eu valorizo ela como pessoa. Então esse é o primeiro jeito de mostrar pra alguém que você valoriza o tempo dela. Outra maneira de valorizar o tempo dos outros, de uma forma prática, é sendo excelente em tudo que você fizer. Todo trabalho que você fizer, tudo que você fizer, faça com excelência, que isso valoriza o tempo dos outros também. Eu tô falando comigo mesmo, total. Porque, por exemplo, esse vídeo agora que eu tô fazendo, se eu não fizesse com excelência, se eu fizesse de qualquer jeito, tipo, eu não realmente me dedicasse a ele, eu estaria entregando alguma coisa de meia tigela pras pessoas, pra você que tá assistindo. E nisso eu tô desvalorizando o seu tempo. Você só tem 24 horas no dia. Você tá tirando do seu dia pra assistir esse vídeo no YouTube. E se eu não fizer com excelência, se eu não der meu melhor, eu tô desvalorizando o seu tempo. E isso vai pra qualquer coisa. Se você trabalha num banco, se você não fizer seu trabalho com excelência, você tá desvalorizando o tempo daquela pessoa que tá aí buscando uma ajuda, uma receita, sei lá, alguma coisa. Se você for estudante, se você não estudar com excelência, você tá desvalorizando o tempo dos seus professores que estão tentando te ensinar, dos seus pais, usam o tempo deles pra trabalhar e pagar sua faculdade ou sua escola. Então, em geral, a gente valoriza as outras pessoas, a gente valoriza as pessoas em nossa volta quando a gente é excelente no nosso trabalho, a gente é excelente no que a gente faz. E as pessoas são muito atraídas por pessoas que valorizam ela. E a última dica prática, forma da gente mostrar que a gente valoriza o tempo dos outros, é não mandar mensagens ou comentários desnecessários. O que que eu quero dizer com isso?
Não tô dizendo pra você não mandar mensagem de memes pra seus amigos, porque isso aí é necessário de uma forma. Você vê algum meme ou sabe alguma coisa engraçada, a gente manda pros nossos amigos. Isso cria muito vínculos, isso é muito saudável. Às vezes seu patrão mandou uma mensagem pra você, liga pra tal restaurante e pede tal comida. E em vez de olhar no Google e descobrir o número do telefone desse restaurante, você pede pro seu patrão, qual é o telefone desse restaurante? Tá tirando o tempo dele, em vez de algo que você poderia fazer, você consegue olhar no Google e encontrar o número desse restaurante, ligar diretamente pra eles. Mas agora você tá dando mais uma tarefa pro seu patrão, ou até colega, tá dando mais uma tarefa pra essa pessoa ir atrás do telefone e te dar, quando você poderia só, pum, olhar no Google e fazer isso você mesmo. Então às vezes a gente tem perguntas desnecessárias, sabe? Eu já fiz isso várias vezes. Alguém me pede alguma coisa, me ajuda, e em vez de só, tipo, nossa, com certeza, eu vou te ajudar, e eu encontrar uma solução de como ajudar essa pessoa, eu acabo dando uma tarefa pra essa pessoa. Tipo, ah, mas como que eu faço isso? E ver se eu consigo fazer sem tomar o do tempo dela. É, ver se eu consigo do meu tempo fazer isso. Eu tento tomar do tempo dos outros. E isso é meio egoísta, sabe? As pessoas não gostam disso, isso irrita a gente, como ser humano. Quando alguém, em vez de tomar responsabilidade e usar o tempo dela pra resolver um problema, meio que usa do nosso tempo, ó, tipo, da próxima pessoa, sabe? A Bíblia mesmo fala muito sobre a importância de a gente colocar as outras pessoas como mais importante do que a gente. Então se a gente toda hora estiver tentando jogar trabalho e responsabilidades pros outros, fazendo perguntas desnecessárias, a gente tá tomando o tempo dos outros. E isso é muito irritante. Quando a gente poderia estar se sacrificando, de certa forma, fazer primeiro o nosso melhor, tem muito a ver com a excelência, esse negócio de excelência, em vez de acabar tomando o tempo dos outros, sabe? Então, por perguntas e mensagens desnecessárias, meio que encobre isso. Ficar perguntando coisas que não vão realmente levar a gente pra nenhum lugar e nem levar a pessoa pra nenhum lugar. De novo, não tô dizendo pra você não mandar mensagem pros seus amigos perguntando como é que eles estão e como é que tá a vida e tal, porque isso é necessário, isso é muito importante. Eu acho que isso faz muita parte de amizades saudáveis, mas eu quero encorajar você a valorizar o seu tempo também nisso e pensar, realmente vale a pena eu perguntar pra essa pessoa famosa onde ela compra o sapato dela? Tipo, realmente vale a pena? Se isso for muito importante pra você e você acha que não, tipo, isso realmente vai fazer uma diferença na minha vida ou na vida dessa pessoa que eu tô fazendo a pergunta, então, por favor, faça, tipo. E óbvio, o que eu tô falando aqui são só sugestões e perspectivas do que eu vejo. Mas eu acho que às vezes a gente tá desvalorizando o nosso tempo, fazendo perguntas desnecessárias pra pessoas desnecessárias, pessoas que realmente nem têm intimidade com a gente. E eu acho que a gente tem que valorizar o tempo dessas pessoas e nosso tempo também. Então eu quero encorajar você, quanto que eu também eu tô me encorajando. A próxima vez que eu, sei lá, tô assistindo algum story, algum vídeo, tô vendo alguma foto no Insta, qualquer lugar, me perguntar, esse comentário talvez é um pouco desnecessário? Tipo, tá encorajando alguém? Desafiando alguém? Vai adicionar valor na minha vida ou na vida da pessoa com quem eu tô mandando essa mensagem? Porque se não, talvez é melhor nem mandar essa mensagem, sabe? Não toma o tempo dessa pessoa. Você pode pensar, ah, mas a pessoa famosa nem tá vendo as perguntas, sei lá, aos meus comentários, então não importa. Mas o seu tempo importa, sabe? Se você tá jogando o seu tempo fora, leva a energia pra digitar uma mensagem. Então se você tiver digitando uma mensagem, eu garanto que é algo realmente que você vê como importante. Não jogue o seu tempo fora, valorize o tempo dos outros. Se você deseja ser uma pessoa agradável, de novo, todas essas coisas eu tô aprendendo também, eu tô falando comigo mesmo, porque eu acho que é muito fácil a gente acabar jogando o tempo fora em coisas desnecessárias, mas isso só suga da gente. Mas é isso. Eu pensei nessas três formas práticas da gente proteger o nosso tempo, proteger o tempo dos outros, valorizar o tempo dos outros. Mas eu tenho certeza que tem muitas outras formas práticas da gente valorizar o tempo dos outros. E eu acho que conversando sobre formas diferentes de valorizar os outros em si mesmo é uma conversa muito valiosa e importante. Se você conseguir pensar em mais alguns que você já percebeu na sua vida ser muito importante, deixa aqui nos comentários que eu quero ler. Toda hora eu tô aprendendo com vocês, eu amo ver os seus comentários. Eu percebi que muitos de vocês várias vezes mencionavam que vocês queriam mais vídeos sobre ser uma pessoa agradável especificamente. E eu tenho pensado nesse assunto e por isso que a gente teve esse bate-papo hoje. Tô empolgada para os futuros vídeos que a gente vai estar fazendo por aqui. Muito obrigada pelo amor e o carinho. Muito obrigada por assistirem. Um beijão e a gente se vê no próximo vídeo.